nada de prisioneiros hoje. Diz que estamos perto do maldito museu. Karn mandava seus melhores grunts. Eu estava começando a pensar que ele tinha medo de nós. Sem munição. Quase não havia nenhuma munição naqueles telhados e nossas armas estavam vazias de novo. Havia alguns botox por perto. Tínhamos que fazer cada tiro contar. Está vazia! Nenhum lugar bom. Chegando! Vai, caralho! Mais pra mim. Sem munição. Mais claro, só aqueles gastos. Acabou.
É isso aí. Vamos, Kilo. O museu está perto. Rápido! Está vazia! Coisa fina. Só mais um pouco até chegarmos ao museu. É claro, para matar carne, teríamos que sacrificar o bot. Eu não gostei disso. Mas que se dane. Posso construir outro bot. Não podemos segurá-los para sempre, controle. Precisamos da evacuação.